Ah, quase, quase, quase. Mereço metade da aposta. O Michael que tá deixando a McLaren embora ali. Ferrari, sei lá. Eu não. É, não tá bom não esse pneu. Tá horrível, tô lisando. Eu vou pôr ele agora. Geladinho. Nossa, tá muito perigoso, cara. Demais, eu saí do box rodando. Tá tão sabão, velho. Ah, velho. Nossa, não é bom botar o branco não, sinceramente. Já botei. Você tinha botado o vermelho. Boa sorte aí, viu? Dá pra travar a roda. Ficar, vai. Ah. Olha, se continuar o virtual eu paro. Eu vou botar amarelo, tô nem aí. Falquiné, aí já fecha o setor roxo. Pena que eu tô sem combustível. Não tá tudo certo. Nossa, o amarelo tá muito melhor. Acabou meu combustível. Mas o Alonso. O pneu dele deve ter morrido já. Ah, tá muito tocando. Será que eu parar antes deles pra botar um vermelho eu consigo pegar. Me aproximar mais no undercut? Vê quanto que tá o pneu. 7,4. Ah! Ah! Agora nunca mais o Ian vai fazer. Essa é nova. De todas que já aconteceram, essa é a nova. Update só pra tu. Tu tinha passado ele? Não, eu fiquei na frente dele o instante inteiro quase. Quer dizer, ele me passou no começo do instante, mas depois eu recuperei. Uma grande corrida, muito, muito grande. Eu não levei comissão nenhuma na corrida. Trolei um pouco. Já desencano.
We'll be right back.